Você tá ligado que para fazer o seu negócio voar, né, você precisa ir vender online, certo? E eu sei que você acredita que criar um site para vendas possa ser algo caro, complicado. É, na verdade até é, mas não aqui com o Pedido Digital, uma plataforma online que opera diferente de tudo o que você já viu por aí. Sem taxa de adesão, sem mensalidade, sem porcentagem nas vendas. Muito fácil e simples de configurar, pessoal. Em questão de minutos, você já sai vendendo. É sério, minutos. E eu que não sou bobo nem nada, né? Já fiz a loja do canal também. Saiba mais sobre o Pedido Digital no link que eu deixo na descrição desse vídeo. E, meu irmão, bora ser dono do seu próprio negócio, meu. Bora vender. Não demole, não. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Games, tudo bem? Eu espero que sim, muito obrigado por vir. É um prazer, né, mais uma vez, poder compartilhar com você dessa alegria que eu sinto em produzir The Witcher 3 Wild Hunt mais uma vez aqui no canal, e agradeço vocês por estarem, né, participando disso comigo. Bastante gente tá vindo assistir, comentar, dar opinião, debater, e isso tá sendo uma delícia, galera. Desde que a gente começou a fazer esse conteúdo lá em 2020 e tal, eu tinha vontade de voltar com ele na ativa pra valer, mas por conta do, ah, mano, 30 frames e tal, vai ter uma versão nova aí, eu achei melhor esperar, e agora tá bem legal. Bom, hoje eu fiz um vídeo, né, onde eu mostrei pra vocês como conseguir, logo no, com poucas horas de game, né, a espada relíquia de nome Mortália. Exatamente no ponto, né, onde nós estamos, nessa ponte, né, na verdade. E vocês comentaram comigo: pô, Kalil, no final da missão você não precisava ter barganhado com o cara pra poder pegar a espada. Que eu comento com vocês, né, eu falo durante o vídeo: galera, se vocês não barganharem com o cara aqui, se vocês não tiverem dinheiro e tiver que sair da missão, já era, você vai ficar sem a espada. E aí vocês comentaram: não, Kalil, você tem como ficar com a espada sim. Chama o cara pra briga, mata ele, e aí você pega a espada que dropa do corpo dele. Mas será que é exatamente a mesma espada? É por isso que eu tô aqui pra fazer esse vídeo. Deixa o seu like, conto com ele desde já, compartilha o vídeo com quem você acredita que possa gostar do tema, isso ajuda muito o nosso trabalho, tá? E aí, se fizer sentido pra você também, se torne membro do canal, ajudando a gente com um valorzinho pequenininho todo mês. Na linha de frente, você dá uma baita força, um baita up no meu trabalho e ganha benefícios exclusivos aqui no canal, tá bom? Bora tirar esse tema. Bom, então vamos lá, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, eu estou em Velen, terra de ninguém, beleza? Exatamente nesse pontinho aqui, ó, ao norte de Lindenvale. Tá vendo? Você tem aqui um ponto de viagem rápida, você pode vir pra cá, tá? E aí você anda um pouquinho, você já tá na ponte. Pra startar a missão, qual que era o esquema? Você tinha que chegar e cumprimentar a galera. Estou de olho em você, Norte. Vamos lá. Eu tô sem HUD, mas eu tô apertando o X e eles estão respondendo, vocês estão ouvindo aí. Deseja se alistar, Nórdico? Aí, tô trocando ideia. E aí? E aí, beleza? Tudo bom? Beleza? Beleza? Ih, tem um cara passando mal. Beleza. Depois que a gente conversou com os caras, a ideia é o quê? Ir pra bem longe. Ir pra bem longe. Eu vou pra cá, ó. Porque o que acontece? Na história do jogo, tá? Eu tô repetindo o que eu falei porque pode ser que algumas pessoas não tenham pego o primeiro vídeo, né? Na história do jogo, ou melhor, se passando 7 dias no tempo do jogo, se a gente voltar lá, esses caras que a gente cumprimentou não vai estar mais lá, eles vão estar mortos, tá? Então vamos fazer uma viagem rápida exatamente pra esse moinho superior. Não é obrigatório ser aqui, tá? Eu só tô escolhendo o lugar mais longe possível. Então vamos lá. Eu tenho que chegar em um ponto, né, de viagem. E aí a gente vai pra lá. Vocês estão ligados que em The Witcher... Eu não vou cortar nada no vídeo, tá, galera? Vambora. Pra não dar dúvida pra ninguém, tá? Tipo, ah... Ele... Tem gambiarra. Não, vamos diretão aqui. Você está abatida? A Gloriel ainda não está bem. A cabeça dela está pirando. E ela está vendo coisas. É, só precisa achar o ponto de viagem rápida, né?
Sem HUD é um problema. Ó, tá quase aqui na minha frente. Cadê? Aqui, ó. Achei. Vamos lá. Então vamos lá pra longe. E agora eu vou meditar 7 dias no mínimo. De lambuja, eu vou meditar 8, beleza? Vamos lá. 1. Ainda bem que é rapidinho, né? 2. Galera, esse jogo não enjoa, velho. É inacreditável. Você tá jogando aí? Comenta aí. Quatro dias. Mais 4, vamos lá. É o último esse aqui, né? Acho que é. 7, 8. Beleza. No jogo, se passaram uma semana, né? Então o que, que a gente faz? Agora a gente volta lá pra ponte. Vamos lá. Sem corte nenhum. Vamos fazer do jeito que tem que ser. Chegando lá, os caras vão estar mortos. Mortos, mortinhos. Mandei meus pirralhos colherem cogumelos ontem. Na floresta. Sozinho. Será que dá pra ficar mesmo com duas mortalhas exatamente iguais, galera? Bora lá. Ah lá, daqui já dá pra ver, ó. Os caras estão mortos. Estão vendo aí, ó? Ó a galera que a gente cumprimentou capotada. E o maluco vai estar lá. Os caras vão estar lá. Olha eles aí. Aí, esse cara aqui, ó. Você troca a ideia com ele. Vamos lá. Não enche. O que aconteceu aqui? Eles vão explicar tudo e tal. Chegamos no ponto que eu queria. Eu comentei pra vocês que se vocês não tiverem como comprar, se vocês não tiverem dinheiro, a única alternativa vai ter sair da missão. A espada de um homem morto? Não, obrigado. Morto ou rápido? Quem se importa? Perdi a espada. Certo? Eu perdi a espada. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou chamar os malucos pra briga. Que segundo vocês, eles vão dropar a espada exatamente igual. Vem cá. Não nos mate. Vem cá, irmão. Vem aqui, irmão. Tá bom, então. Nossa. Beleza, vamos lá. Ó, o cara tem aqui a mortalha relíquia. Realmente, é uma mortalha e é uma relíquia. Deixa eu pegar aqui, ó. Tá vendo? É a espada. Agora, a dúvida é saber se os atributos são os mesmos. Bora ver. Como em The Witcher a gente tem uma aleatoriedade gigantesca de dano, atributos, né? Vocês podem ver aqui que a arma, ela possui sim atributos diferentes, porém, né? Iguais, diferentes que eu digo no número e, no percentual, né? De dano, percentual de bônus, tá? Mas, cara, são as mesmas coisas, beleza? São as mesmas coisas. Então sim, tá confirmado por A mais B que se você não tiver, beleza? O dinheiro pra poder comprar, você pode sair, chama os caras pra briga que você vai pegar
a espada de aço mortalha mesmo assim. E no meu caso, essa daqui veio até um pouquinho melhor do que a outra, né? Mas como eu falei, é a aleatoriedade que o jogo tem, tá? Tá confirmado. Caras, eu sempre fico nessa, né? Se eu faço uma coisa, se eu posto uma coisa, vocês comentam que tem como melhorar, pô, cara, a gente faz o vídeo de novo, não tem problema, que nem tá aqui. Ah, e um detalhe, tá? Se você tiver a grana, beleza? Se você tiver a grana, você consegue barganhar com o cara, pegar uma, certo? Matar o cara e ficar com duas. Saca só. Olha aí, eu tenho a grana, eu vou comprar, depois eu vou comprar briga com o cara. É pra termos duas espadas, beleza? Vamos ver como é que o jogo vai reagir a isso. Ora, não é como se... Ela lhe sirva, então. Beleza, se eu olhar aqui, ó, nós temos agora a espada mortalha. Mano, olha como os atributos mudam, velho. Muda demais, né? Muda demais. Beleza. Agora eu vou comprar briga com o maluco. Vem cá, tiozão. Ô, louco. Perdeu a calma. Vamos lá. Temos realmente outra mortalha com o cara. Ou seja, agora eu tenho duas. Agora eu tenho duas. Ó. Elas são, né, de atributos diferentes. Vocês podem... Atributos diferentes que eu quero dizer... Atributos são os mesmos, mas os percentuais estão, né? Notem que o que a gente pega com o cara é bem mais fraquinha, certo? Só que ainda assim, se a gente quiser vender, dá aí 613 coroas, né? Então é real o que vocês falaram, é possível ficar com duas mortalhas, beleza? Beijo no coração, sucesso, até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.